com o webbullying é de vocês, caralho! Caralho, que genial isso daqui! Puta que pariu! Caralho! Pedir para as pessoas me escreverem expressões curiosas aqui de Portugal. Eu não conheço nada. Tem umas expressões, tipo aqui, alguém escreveu para mim, adianta um grosso. Eu não faço ideia o que, que é isso. Eu também não sei. Você também não sabe? Não, Daniel. Eu não sei o que, que é, mas vai me dar uma ideia para, por exemplo, eu mandar para Fernanda um adianta um grosso. Para mim. Adianta um grosso. Puta, ela tá online, então Eu tava falando com ela por causa. Mas deixa eu tentar, adianta um grosso. Adianta um grosso é uma... Vamos, rapaz. O quê? Não vale a pena? Isto é muito estranho. Vale a pena o quê? Eu não saber ou essa é a expressão? Ah, entendi. É tipo, foda-se. Achei que era maconha. Adianta um grosso aí pra mim, pra eu fumar. Ah. Pô, devia ser adianta assim. Adianta um grosso quer dizer que não vai rolar, é isso? Não vai rolar. Essa cena. Okay. Sabe o grosso? Não vai rolar. Adianta um grosso pra mim. Ela olhou e cagou pra você. Pois. Fernanda... Eu não devo estar a perceber nada. Aí. Estás, eu sei. Estás. Eu sei, eu tô aprendendo. Vamos amanhã comer pequeno almoço? Sim. Tomar. Ah, vamos não é tomar. Tomar é café. Tomar café da manhã. Comer pequeno almoço. Ela tá a escrever. Vamos amanhã tomar pequeno almoço. Estava-me a rir da tua mensagem. Estava-me a rir da tua mensagem, LOL. Foi engano. Era para outra pessoa. Era para Raminhos. Estou a ficar com ele. Pode espalhar. Olha que ele é pai de Marias. E muito bem casado. Liliane Manicure. Ah! Adorei Liliane Manicure. Vamos receber aqui. Temos um... Que tal? Eu não sei o que dizer. Opa, eu acho que ela é uma bem disposta, ela não vai levar a mão. A reganhar-me a taxa. Olha que ela é Liliana. Eu não faço ideia. Mas é óbvio que é putaria. É óbvio. A reganhar não vai ser algo legal. Eu não sei, este é capaz de ser o número do trabalho. Que você não sabe, Olivia. Você não sabe o que é reganhar? Não sei. Ah, sim, ufa. Eu acho que o número pode ser de trabalho e... Ai, não! Ai! Caralho, ela viu. Eu só quero saber o que é a taxa, porque o arreganhar eu já entendi. É, gente. Ah, chega, ufa. Ah, tranquilo. Ah, arreganhar é bater no meu, na minha cara? É dar um soco... Ah, que bosta. Vamos. Me faça sorrir. Pronto. Como? Come. Amanhã preciso fazer as unhas. Tá certo esse termo? Sim. Amanhã preciso fazer as unhas. Queria unhas diferentes. Consegues fazer... Para mim? Ela não faz. Consegues, não é diz, consegues marcar para mim. Não, ah. ela trabalha na recepção. Vou mandar um negócio então para ela, vocês vão ver. Zé do Caixão. Vocês conhecem a unha do Zé do Caixão? Ih, vou mostrar a cultura brasileira para vocês, irmão. Olha lá. Ok, ela vai te fazer a unha do Zé do Caixão, cara. Olha que maravilhosa. Tens alguma ideia? E você responde já assim, ó. Tens alguma ideia? É um meme. Tens alguma ideia? Tem. É pra uma cena. Ajuda-me. Vim-me. Eu aprendi ano passado isso. Essas unhas? Sim. Qual o probleminha? Diz que é bom trabalho. Confio. Tomamos pequeno almoço amanhã? Sim. Ai, cheis. Vamos? Vai eu, você, eu. Vou eu. Você. Vou eu, tu e Liliane. Vamos sim. Ela vai amanhã às 6 da manhã.
Ela acorda cedo. Fechado. Pronto. Você vai amanhã com ela. Se não for... É, parto te a cara. Ai, Jesus. Novo grupo. Liliana. Ela não conhece a Liliana também. Vai conhecer agora. Liliana. Qual o nome da menina? É Fernanda. Fernanda. Vamos fazer um... Vamos juntar as pessoas. Fernanda... Vamos, Liliana! Que pequeno almoço. Gostam de sumo? De caju? Você vai fazer suco de caju pra elas. Gostam de sumo de caju? Sinceramente, não sei. Estou a arrotar postas de pescada. O que, que é isso? É dizer baboseiras. Não podes dizer outras. Não pode. Não. Vamos lá. Deixa eu ver seu Instagram. Tem nude essas paradas? O cara te manda nude? Manda. Olívia. Tem aqui alguém indireto. Vamos ver o que está acontecendo. Dias tu vais olhar ao espelho e tu quase que não vais te sentir mulher suficiente. Porque sentes que não tens absolutamente nada à volta e que é completamente um quadro em branco, digamos assim. Exatamente. Então vai haver muitos dias em que tu vais te sentir desconfortável, não te vais sentir bonito. Olha, vai ser chato. Atraente. Fala meu nome. Se calhar vais sentir-te alguma coisa que está a faltar. Eu quero adivinhar, mas, o enigma. O período em que eu fiquei 2 anos sem ter... Olha, a Olívia está aqui, a Olívia Ortiz. E tu podias falar com ela também sobre isso. Eu tenho uma pergunta. Acho que é importante falar com a Olívia. Era porque eu posso... vai dar um aspecto completamente diferente. É que eu acho que... Meu fluxo menstrual... De cabelo natural, seja da comunidade das que preferem ter o cabelo. É que ainda por cima, isto é no direto. Eu acho que é outra moça que eu não conheço, eu só conheço a de baixo. Que pena. E sentirmos confortáveis. No limite. Tu gostas de estar com o teu cabelo liso. Pode ser gravidez. Queres rapar o cabelo todo já, não queres pensar mais. Responde, caralho. Natural, tu agora não podes fazer assim assado. E tem que simplesmente... Maluco, todo mundo entra na live. Eita, meu! Todo mundo! Vamos bombar essa porra! Vai ter que ter 1000 pessoas nessa porra dessa live! Todo mundo entra! E faz pergunta! E todo mundo escreve assim, ó! Olívia Ortiz está grávida! Todo mundo, vai! Da página dela do Instagram aqui embaixo. E tem dado o seu testemunho, que é, mais uma vez, volto a frisar que é muito, muito importante para as mulheres, para as meninas, em casa a ver. Até por muitas pessoas, nós temos crianças. 72 pessoas te aceitam! Já entraram pra escola! Já deve estar pensando, caralho! Esse assunto tá rendendo pra caralho! Por que ela pega o tipo de cabelo? Maravilhoso! Portanto, olha, não sei se a Olivia quer falar. A grávida do Maurício Meirelles, vamos lá! Basicamente. Essa não é sua amiga. Não é. Não é. Explodiu a live dela. Ela ia embora. Ela olhou e falou: mano, nunca tive tanta audiência. Fudeu! Ela tá lendo os comentários, olha só! Oh, ela está a levar a mais a... Vamos só ver se... Caralho, eu vou morrer. Ela tá lendo uns bagulho que não faz o menor sentido. Caminhos e Olívia. Maluco, o webbullying é de vocês, caralho. Caralho, que genial isso daqui. Puta que pariu. Caralho! Tem uma graça. Mano, é maravilhoso. É maravilhoso. Maravilhoso. Cara, a galera escreveu o bucaque pra uma mina que... Oh, e ela tava falando um bagulho mó sério. Já foi coisas menores, portanto. Ela tava falando um bagulho mó sério. Não, eu gente, sei, eu queria eu falar sei. Sobre o feminismo. A galera, pau, rola. Os caras... Puta doente. Peço desculpas aí. Sério. Desculpa, Olívia, você não merece isso. A galera é muito babaca. Posso falar? Brasileiro isso daí. Eu tô com uma ideia que eu acho que tem a ver com... um mundo melhor. Bunda flácida. Tu não vais fazer um post no meu Instagram, foi não. Aqui, essa daqui. Puta que... essa bunda é boa. Não, não metas um antes e depois, por favor. Obrigado pela ideia que eu não tive. Antes, depois, queria agradecer a Cristina Ferreira. Pelos produtos que me destacaram esta bela bunda. Nem vai dar tempo a acabar o espetáculo. Isto vai rolar. Você acha?
Obrigado, Goxa. Por tudo, estou aí para Brasil. Morar com Bolsonaro. Não, Bolsonaro não. Tá bom, é rabo, já entendi. Obrigado, Goxa, por tudo. Estou aí para Brasil, já que tenho, agora que tenho, um belo rabo. Pronto, é pra virar verdade, hein? Vamos lá, ok. Caralho, já tá bombando, maluco! Bukake, porra, não! Vocês são doentes, velho. Vocês são doentes. Ô, é o mesmo maluco lá. Vai tomar no cu. Respeita a menina. Era fã, Neymar Júnior. Está grávida do Maurício. A galera continua a brincadeira que já acabou. Fala uma pessoa só. Só pra mandar uma mensagem. Experimenta o Pedro. Pedro? Pedro Lucas? Qual que é? Todo mundo aqui é Pedro. Não, mas não tem conversação aberta. Caralho, é muito Pedro. Olha Portugal, como vocês têm tanto Pedro. Vamos ter criatividade, galera? Já sei. Tive uma ideia. Vamos lá. Grupo de Pedros. Vai ter todos os Pedros. João Pedro. Pedro. José Pedro. Caralho, é muito Pedro, olha isso. Pedros. Olá, Pedro. Você tá bem? É maravilhoso. Olá, Pedro, você tá bem? Vamos ver o que o cara vai responder. Sim, tô bem. Pedro. Queria te apresentar um amigo para você. Oh, Maurício, mas a fotografia ainda está no Instagram. Tá aqui, ó. Já passou também? Não queres apagar? Quem é Sara Faria? Não. Minha amiga. Olha, a galera está a gostar da bunda. O CR7 pagava 35... Tá aqui, né? Essa pessoa tá aqui, só pode. Tem que estar aqui. Ah, esse Ronaldo vê isto. Cristiano. Caralho, que filha da puta vocês são, cara. Cristiano queria ele estar no lugar do Golcha. Olha que filha da puta. Grávida do Maurício. Pode espalhar. Eu vou terminar aqui. Vamos ver se algum Pedro respondeu e a gente termina. Olá! Ai, o Pedro Flans. Esse é o cara mais egocêntrico que tem, que ele falou, só pode ser comigo. Ele falou comigo. Falou comigo. Conhece Pedro? É legal que... Isso daqui é maravilhoso. Pedro Ribeiro. Olá, Olivia. Olá, Olivia. Isso é maravilhoso porque tem vários Pedros e eles não sabem que eles são Pedros. É tipo o maior reality que tem na história. Todos eles estão com um número desconhecido. Mas quando eu falo, oi, Pedro, ele fala, é comigo. Como estás tu? Quem são? Olha, a Rita Serrano mandou uma fotografia. Aposto que ela está a estranhar o post. Estou aqui metido sem saber o que se passa. Convoquei-vos. Já somos dois. LOL. Pedro saiu do grupo. Três. Vocês conhecem Pedro? Assumo que tenham entrado na sua conta, ou foi de propósito. Invejosa. Senhoras e senhores, palmas para Olivia Ortiz! Obrigada.